Os cerca de 100 funcionários que ocupavam o centro de distribuição dos Correios em Indaiatuba desde a última quinta-feira desocuparam o local no fim da noite de ontem por ordem da Justiça do Trabalho de Campinas. Uma liminar determina que o sindicato da categoria da região não realize bloqueios nos acessos do centro de distribuição. Os funcionários que estavam concentrados na portaria da unidade impedindo a entrada e saída do local foram retirados de forma pacífica pela Polícia Militar. A categoria decidiu pela continuidade da greve junto aos demais sindicatos do Brasil.